Preparados para a aventura de hoje? Pão de café com ameixa e chocolate. Que aroma sensacional! Que textura tem esse pão? Fique comigo até o final deste vídeo e aprenda a reproduzir este pão maravilhoso também aí na sua casa. Olá, sou Luciane Marques e este é o canal Chef Gluten Free. Aqui postamos receitas semanalmente, todas elas sem glúten. Hoje eu trago este pão especial, que é um pão de café com ameixa e chocolate. Fica maravilhoso. Esse pão realmente ele sozinho faz a festa e ele é muito fácil de fazer, muito simples mesmo. Tenho certeza que você vai amar esse pão. Bora para a receita? E antes de iniciar esta receita, eu quero fazer aí um convite todo especial para você, principalmente que está chegando aqui no canal agora. Para participar do nosso canal lá no Telegram, Desafio 30 Dias Sem Glúten. Por lá, nós estamos sempre colocando alguma novidade e a nossa comunicação também é mais fácil. Além disso, você vai acessar gratuitamente vários conteúdos, como o mini curso Bases para Panificação Gluten Free, com muitas dicas, principalmente para quem está iniciando na vida sem glúten agora. O mix de farinhas básico 1 Chef Gluten Free, que é coringa na sua cozinha, e você pode fazer diversos bolos, tanto doce quanto salgado, empadas e muitas coisas. É muito interessante. E também como preparar o seu fermento natural sem glúten partindo do zero. Tem lá um tutorial totalmente free para você acessar. Basta você focar o seu celular, a câmera do seu celular para este código que está aqui na tela e vai direto para o grupo. Bora lá! Para esta receita, nós vamos começar separando aí 60 gramas de ameixa seca. Vamos picar essa ameixa bem miudinha e vamos colocar para hidratar. Eu estou usando vinho do Porto para hidratar a minha ameixa, mas você pode usar a bebida que você quiser, inclusive água. Bora para a esponja de fermento. Em uma vasilha, adicione 7 gramas de fermento biológico seco e instantâneo, uma colher de sopa de farinha de arroz branca, uma colher de sopa de açúcar mascavo. Misture. Adicione 3 colheres de sopa de água morna. Misture novamente, cubra e reserve. Pegue 15 gramas de café solúvel e 50 ml de água morna ou fria. Misture e reserve. 35 ml de azeite ou óleo da sua preferência, 5 gramas de goma xantana, misture e reserve. Pegue um ovo, bata para espumar e reserve. Bora para o mix e massa propriamente dita. Em uma bacia, adicione 120 gramas de farinha de arroz branca, 110 gramas de amido de milho, 50 gramas de fécula de batata, 50 gramas de polvilho doce ou fécula de mandioca, 5 gramas de fermento químico que usamos para bolo, uma colher de sopa de açúcar mascavo ou da sua preferência, 30 gramas de farinha de amêndoas, 7 gramas de psyllium husky em pó, uma colher de chá de agar-agar, que ajuda a conservar a umidade na massa, é opcional. 1/8 de colher de chá de cremor tártaro, ajuda a dar textura e sabor, também opcional. Meia colher de chá de sal. Misture tudo e acrescente a esponja de fermento. Vamos olhar? Uau, olha como espumou, tá muito bonita. Vamos adicionar. Adicione também o ovo batido, uma colher de sopa de vinagre de maçã
e o café diluído. Agora, você pode continuar batendo esta massa na mão ou levar para a batedeira. O importante é você observar o ponto da massa. Vamos bater e adicionar água aos poucos. Aqui no final, no total, eu usei 250 ml, mas vá adicionando aos poucos. Vamos adicionar o azeite com a goma xantana. Vamos bater e ver o milagre acontecer. Olha a diferença na massa. Acrescente a ameixa hidratada e picada. Se a sua ameixa estiver com muita água, você precisa escorrer antes de colocar aqui na massa. A minha ficou bem enxuta. Vamos adicionar também 2 colheres de sopa de gotas de chocolate. E essa aqui é sem glúten, mas também é opcional. E vamos bater para misturar. Observe bem o ponto da massa. Ela tem uma textura macia, pegajosa e ela não se espalha na forma. Vamos passar a massa para uma forma untada e polvilhada com farinha de arroz. Aqui eu estou usando uma forma que mede 11 por 25 e 7 centímetros de altura e 3 forminhas baby, que mede 5 por 7,5 e 3 centímetros de altura. Mas essas forminhas são opcionais. A massa cabe toda na forma grande. E aqui modele com uma colher de sopa molhada. Agora, cubra e deixe fermentar por aproximadamente 30 minutos. Observe a superfície do seu pão. Pré-aqueça o forno a 200 graus. Assim, na hora que o seu pão entrar para assar, seu forno estará na temperatura correta. Vamos olhar? Uau, nosso pão cresceu! Olha que lindo que estão! Vamos levar para o forno. Asse a 200 graus por 25 a 30 minutos, mas faça o teste do palito. Espete um palito no centro do seu pão. Se sair seco, é porque já está pronto. Vamos olhar? Uau, vocês não têm noção do aroma que está aqui na minha casa. Esse pão é realmente muito cheiroso. Retire do forno, descole o pão das paredes da forma com muito cuidado, com uma espátula que não vá ferir a sua forma. Desenforme e deixe esfriar sobre uma grade. Nosso pão já esfriou. Vamos cortar para ver? Nossa, tá muito macio esse pão. Olha que lindo, muito bem estruturado, cheio de alvéolos, com uma cor maravilhosa, cheio de pedacinhos de ameixa e chocolate. Esse pão realmente ele dá água na boca só de olhar. E o cheiro? Ele é muito cheiroso. Tenho certeza que esse pão vai ser um sucesso aí na sua casa. Olha como é flexível. Gostou desse vídeo? Gostou desta receita? Então dá um like aqui embaixo, compartilhe com seus amigos, compartilhe com todas as pessoas que amam pães gostosos e diferentes e saudáveis. E se você é novo por aqui, já se inscreve no canal e clica no sininho para ser notificado na próxima receita. Deixem aqui embaixo o comentário de vocês. Te vejo no próximo vídeo. Tchau! Se você tem dificuldade para encontrar determinados elementos, determinados ingredientes ou forma para fazer a sua massa, para fazer a sua receita,
Eu selecionei alguns itens que vocês mais falam que têm dificuldade para encontrar na sua cidade e deixei aqui embaixo na descrição do vídeo uns links que onde vocês podem comprar online. Se você precisar, dá uma olhada aqui, é só clicar e comprar que vão entregar na sua casa. É só para facilitar mesmo. Neste vídeo eu venho aqui para facilitar a sua vida. Vamos fazer um mix de farinhas. Vamos criar aqui o mix básico, um chef gluten free. E com esse mix nós vamos fazer várias receitas daqui para frente. Então já prepara todos os ingredientes, faça o seu mix e deixe separado para facilitar o seu dia a dia, na sua vida.